Então, isso ninguém fala, beleza, rapaziada? Mas a primeira coisa que você tem que definir antes de fazer o seu querido beat é a vibe que ele vai ter, né? Então, todo beat, ele tem uma vibe, ligado? Todo beat, ele vai passar uma emoção. Todos os beats bons passam uma emoção, uma atmosfera bem definida. Não é algo bagunçado. Então, todos os beats bons, eles passam isso. Eles passam uma emoção, uma atmosfera bem definida. Então, esse é o momento que vai te ajudar a não ficar perdido no resto do seu beat. Por quê? Porque, velho, você hoje fica perdido na hora de você fazer o beat, você dar continuidade para ele. Isso quer dizer que você na verdade não tá definindo uma vibe, tá ligado? É como se, por exemplo, isso aqui é como se esse passo, esse primeiro passo, fosse o seu GPS, tá ligado? Porque pensa comigo, mano, o GPS, ele fala que você tem que ir para um lugar específico. Lógico, uma emoção, um sentimento, uma vibe, uma atmosfera não é uma parada bem definida, tá ligado? Vamos dizer assim. Não é algo claro, mas é algo que vai te ajudar você a se guiar, mano. Porque pega a visão comigo. Se você não sabe qual é a vibe que você quer trazer pro seu beat, qualquer vibe vai servir. A mesma coisa é, porra, se você sair de casa e você não tem um destino, qualquer lugar serve. Afinal, você não tem um destino. Não é isso que eu tô falando pra você? Então, velho, é como se esse fosse o primeiro passo. É como se esse primeiro passo fosse o seu GPS. Ele vai te guiar pro objetivo do seu beat.